Anos, Dona Romilda Pereira plantou na frente da residência a flor chamada Primavera. E todo ano é assim. A espécie com pétalas branca, roxa, vermelha e laranja se misturam, transformando o muro da aposentada em um festival de cores. A gente poda ela para subir muito. Todo ano eu podo. Eu mesmo pôr a escada aí, subo e podo. Dona Romilda conta que durante 6 meses a flor fica com esta florada intensa e vira uma atração na vizinhança. Ontem mesmo veio pedir para tirar, falei, pode tirar à vontade aí, não tem problema, né? A fotografia, falei, não tem problema, é muito bonita a flor, né? Tá linda, né? Tá linda. De origem brasileira, a primavera, também conhecida como buganvília, é uma espécie rústica que exige poucos cuidados. O nome foi dado em homenagem ao francês Louis Bougainville, que a descobriu no Brasil por volta do ano de 1790 e a levou para a Europa, onde a flor se tornou famosa e se difundiu para o resto do mundo. Belas e coloridas, as primaveras não são exatamente as flores da planta. São brácteas, ou seja, folhas modificadas que envolvem as verdadeiras e relativamente insignificantes flores amareladas. O conjunto resulta numa aparência exótica, encontrada em tons branco, rosa, vermelho intenso ou laranja. De acordo com a paisagista Rojane Ferreira Pena de Carvalho, a exuberância da planta e o seu fácil manejo têm incentivado as pessoas que estão cada vez mais cultivando a flor primavera. Por conta da variedade enorme de flor e coloração, a gente tem primavera dobrada e primavera simples, tem ela do branco até o pink, todo tom, tem amarelo, cor de tijolo que a gente fala, uma das mais vendidas é a roxo batata, então a gente consegue ter cor muito exótica da primavera. Para quem admira a natureza e principalmente as flores, fica difícil passar pela calçada sem notar a presença da espécie nos muros das residências e também nos jardins. Nós somos privilegiados nesse país, porque a gente tem flor o ano todo, tem sol o ano todo, quer dizer, mas nem por isso a gente deixa de agradecer quando chega essa época, que é uma renovação de vida que todos nós passamos por ela também. Cozinheira Vera Cândido é privilegiada, porque todos os dias é recepcionada pela beleza da planta, logo na entrada da residência onde trabalha. Além da gente molhar a raiz, a gente molha assim em cima onde está as flores também, sabe? Os caules e tudo, para ela ficar sempre bonita. Todo dia a gente molha, porque aí ela dá flor direto. A paisagista completa ainda que a flor de primavera é muito versátil e que não faltam mudas para quem quiser deixar a casa cheia de vida e com um colorido todo especial. A gente acha desde mudinha pequenininha no saquinho, assim com uns 30 centímetros, até muda formada já com o tronco grosso, com 2 metros de altura. Depende do jeito que você quiser usar a primavera também, ela pode ser colocada com um tutor e formar um arbusto. Ela não precisa ser só a trepadeira que cai por cima do muro. Se a pessoa puser um tutor, ela vai engrossando o tronquinho e vira uma árvore. Música.